E um grito da rua feito com muito carinho para vocês. Grito da rua número 53. 40 e tantos mil amigos no Facebook, galera. Isso é força. Isso é poder, isso aí é pra gente ir pras cabeças, galera. Vamos lá, vamos compartilhar, vamos ajudar, vamos se unir. Galera do skate. A intenção do. Qual é a intenção do grito da rua, meu? O grito da rua é. Eu quero é trazer alegria, trazer skate, trazer. Profissionalismo do skate, trazer informação do skate, dar espaço para o skate, trazer o Brasil, você conhecer o Brasil, né? Eu fico aqui nas minhas improvisações, mas é assim que é o grito da rua, é feito tudo na marra, na coragem, na luta, e quando vem, o programa sai, fala assim, o programa tá aí. O programa tá aí e vocês estão aqui. Hein, máfia? André Peixe na parada. Como você vai? Vamos lá, quem é que vai dar um salve aí mais? Aí, ficaram lindas camisetas, parabéns. Galera, essa camiseta você viu que eu lutei aí para fazer um preço melhor. Já estão perguntando por que que a outra é mais cara. Aquela linha feita com a Sick Mind, ela é limitada. Já deve estar acabando. Eu tenho algumas peças no estoque da loja e-commerce. O Grito da Rua. Onde você compra a camiseta do Grito da Rua? Entra no site do Grito da Rua. Tem o banner lá da loja gritodarrua.com.br. Você lá, você vai fazer sua compra, vai pagar pelo PagSeguro. Até hoje deu tudo certo, não tive problema nenhum. Só um rapaz aí que pegou uma camisa, eu mandei, ele não tinha pago ainda e não pagou, mas. Faça bom fruto, companheiro. Mas as camisetas estão aí. Eu cheguei a esse preço, R$ 45, para poder dar acesso mais à galera poder comprar e participar e ajudar o Grito da Rua, porque isso aí é uma das poucas fontes de renda que o Grito da Rua tem. Mas a gente está aí na batalha. E a camiseta do SIC é numerada, limitada para colecionador, não vai ter mais, entendeu? É só aquelas. Quem ficar com aquelas, ficou com aquelas e vai ficar para a história com aquelas. E por isso que ela é um pouco mais cara, tal, essas coisas todas. Mas a camiseta ali da rua é para a gente detonar, né? E como eu ia falando, máfia, tudo bem aí? Eu vou começar o programa hoje com uma galera do Brasil. Brasil. Uma galera que é do solo santo, é uma galera bacana, uma galera que manda bem. Você está pensando o quê, meu? Que skate é só São Paulo? Não, senhor. Vamos conhecer aqui essa galerinha de Espírito Santo, o solo santo. Come on, come on, won't you give it to everyone? Won't move.
Pensando que é só São Paulo. Aí, olha que esse vídeo aí é do início desse ano aí, e tá rolando e os caras estão detonando um monte de lugar para andar de skate, maravilhoso. Valeu aí, capixaba, galera, capixaba, capixaba, capixaba gangues, é isso aí. E hoje o programa, né, malandro, é Grito Gangue. Por que Grito Gangue, meu? Vocês vão compreender. Grito Gangue, camisetas Grito Gangue. Isso aí começou um movimento. Você aí da sua região, que sempre colaborou com o Grito da Rua, aqui em São Paulo, Barriga da Velha, Osasco, Zona Leste, eu quero fazer uma Grito Gangue em cada lugar desse. Será que vai ser possível? Será que eu vou contar com seu apoio? Eu quero saber quem é a Grito Gangue aí que detona, pra gente ir lá fazer uma matéria e montar uma equipezinha aí, Grito Gangue, que vocês vão conhecer hoje, a primeira Grito Gangue. Mas como é de praxe, eu vou contar a historinha pra vocês de tudo como começou. Porque afinal de contas, pra vocês que são meus amigos, que estão aqui sempre com a gente aqui, sinceroneando a todos que chegam ao chat aqui, como o nosso grande amigo que chegou aqui, ó. Ó, olha lá, quem, como é o nome dele? Roberto Oliveira 359126. Um salve aqui do Maranhão pra todos, tá vendo? Galera do Maranhão aqui presente, pô, eu fico agradecido e agradecido a vocês todos aí, ó. Galera já chegou, já comenta aí, o Grito da Rua Nacional, salve aí, Leone Fishback acabando de entrar, o grande homenageado hoje do Grito da Rua. Por quê? Ele ficou me mandando esses vídeos do Base Drop e tal, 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 papapá. E eu fui vendo essa galera, e essa galera é unida pra caramba. E é uma galera, uma massa aí, né? Mas eles falaram uma coisa que como... Quem incentivou a eles a fazer as coisas, eu vou te falar como é que foi que eles ficaram... Vocês vão ver os trabalhos do cara, vocês vão ver que tem alguma coisa a ver. Porque tudo começou aqui, ó. Man in a suitcase.
Campeonato Protec em todas as zonas da HPRO. Divulgação da revista IE e de FM89. Organização e promoção de Ultra Vinho, uma grande delícia. Direção musical de Ultra Vinho. Atenção, as inscrições agora vão acabar. Então, mais 5 minutos. Arrepia, né? Olha lá. Essas imagens e sons mexem com o coração desse velho skatista. Caramba, Badeco, muito bom, Natan Borges. O Nacharim falou: boa noite, galera. Tô no trampo, muito chope pra vender hoje. Vim aqui dar uma olhadinha, Rapidex. André Peixe, primeiro campeonato que corri na minha vida foi esse cacau. Ah, não acredito, André. André Peixe, você não tá, então vamos ver se você vai aparecer na segunda parte desse material aí. Galera, eu fico emocionado e eu também. E para vocês que são novos, eu gosto de mostrar essas pessoas, porque essas pessoas que fizeram o skate, que ajudaram a fazer o skate, Anchovinha estava ali, o Bruno. Bruno, salve, força aí, compadre, força aí. O seu pai aparece no vídeo. É, meu, as marcas, você viu? Eu fiz um clube de marcas que patrocinavam o circuito Bebê Diabo. E dessa ideia a gente montou a primeira UBS, esse estatuto da UBS foi a gente que criou, que juntamos, a gente juntou umas marcas e fizemos o circuito nacional de skate com as marcas, com esse mesmo formato que a gente fez no circuito Bebê Diabo. Mas é só isso, só para contar a história para vocês. E eu vou começar apresentando aqui uma parte, só para vocês entenderem por que eu fui me apaixonando por esse tal dessa galera Bage Drop. Vamos ver. Thank you.
Deu um pauzinho aí, voltou, mas meu, é tão legal que falei, ah, meu, vou deixar rolando, não, vou até, né? Os caras merecem que mandam bem pra caramba. Fishbag na parada, história é malandro, família Bad Drop na parada, com você vai, sempre presente conosco. O Paulo Guio, todo mundo no Espírito Santo tá do. Opa, bem-vindo, meu. Sempre assistem a gente aí, a galera capixaba aí, a crew, a gangue, a máfia unida, jamais será vencida. É isso aí. Vamos ver, na tamboja alucinante, flutuar na ladeira, nada melhor. Tá vendo meus poetas aqui? Eles dão o ritmo do show. Enquanto Ana Maria Braga tem aquele papagaio lá falando, eu tenho eu falando pra caramba e a minha máfia aqui presente no meu chat. Omar Guarani presente, Skate Religion. Bem-vindo, Skate Religion. O Espírito Santo tá de portas abertas, só colar, galera, você viu? E isso é importante mostrar ao Brasil, porque um dia você tá, vai dar uma viajada aí, já se liga que tem lugar, que tem galera que anda de skate, é só chegar porque a galera do skate é. Porra, a cultura de vocês eu amo. Entendeu? Não troco por nada. Felipe Augusto, você botou esse vídeo aqui? Manda depois pra mim, porque eu não posso assistir agora, tô na produção do programa, como é que eu vou fazer? Felipe Augusto, papapá. Então deixa que diga o que pensa que fora, que tem, não tô fazendo nada, a gente vem aqui para mostrar mais skate. Então vamos ver se o André Peixe aparece aqui, vamos ver. This time I will escape. I'm too young to die. Just the way I feel, I don't know why. Well, I learned from my mistakes. This time I will escape. I'm too young to die. Kids are under the pipe, but we'll stand one too. Come on boys, let's hear it for her. I'm so bored of television, TV, and on TV tray. Join the Pepsi generation, that's the American way. Fight for your country, fight for some honor, fight for the beer war. Sometimes I wonder who makes the rules, and wonder who's making them fall. All the kids are under the pipe, Uncle Sam one too. Come on boys, let's hear it for her.
destroy. Seek and destroy. Seek and destroy. Seek and destroy. Tá vendo só? Ó, esse vídeo, esse aí é o Circuito Bebê Diabo. Começou lá na Monte Alegre essa história e foi parar no Morumbi, na Ladeira do Bosque, foi parar na pracinha do skate no Sumaré. E essa mafiazinha toda aí, tá tudo aí hoje casado, sei lá, fazendo o quê. Você viu o Léo Caquinho descendo aí? Ô peixe, eu não vi você descendo, mas vi Cabralha, vi Cupim, vi o Wagner, vi mó máfia lá, todo mundo curtindo. E vocês viram luva de lixeiro. E assim começou essa história aqui, o Downhill maravilhoso. E que é hoje essa homenagem do programa que é ligado ao skate de Downhill. Beckzinho, presente na parada, na Xari. É só assistir depois os reprises, galera. Você pode assistir no iPhone, eu arrumei agora no site. Você pode ver o reprise no seu iPhone, no seu iPad. Eu dei uma burlada lá e consegui. Você já pode assistir o reprise, né, a semana toda, a hora que você quiser. Pega o iPhone ali, no ônibus, pá, pum, pipa, e curta o Grito da Rua e divulguem essa ideia. Ai, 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 ai. Vamos lá. Ah, o Narinho Guitar. E aí, Badeco, valeu pela iniciativa. Tem 38 anos e não perdi um Grito da Rua, velho. O Nachari, preciso voltar pro trampo. Vai e volta, depois assiste. Quer ver? Tem um aqui. Ah, o Vitinho quer. Essa cultura é brasileira. Aqui na gringa é um pouquinho diferente. É aquela coisa meio fria. Eu sei como é que é. Mas se a gente quiser, meu irmão, a gente vai fazer Grito da Rua no mundo. Porque aonde tem skate, eu sei que tem galera com a cabeça boa. Garanto. Então vamos dando continuidade ao nosso andamento. Agora, com vocês, essa rapaziada que ganhou as camisetas da Grito Gang, a primeira turma que ganhou as camisetas da Grito Gang. Tô atrás de mais Grito Gangs aqui, inicialmente em São Paulo. Vamos agilizar, porque é nós, vamos fazer essa força. Se liga aí, se liga aí! Caralho, ninguém marca comigo, parece que tem porra nenhuma aqui na P2, malandro. Mas sei lá, quem sabe chove alguma coisa aqui nessa parada. É a nova versão de Ato de Pinheiros, é da P2 agora. Nós! Tá incrível, muito da rua, é a cara. Esse cara aqui, ó, é o cara que é culpado aí de chega tudo aí, ó, que tá armando pra eu vir aqui, ó. E eu vim, não conhecia isso aqui, meu Deus, mó maravilha, né? Então, me apresenta aí quem são os caras que aí, eu tenho que conhecer. Sou o Leone, o Gus. Sou o Gus, prazer, Baji Drop. Sou o Sidney, Baji Drop. Marcola, Baji Drop. Baji Drop da casa, Gabriel, pobre, Baji Drop também. Opa, e você, Priscila? Eu sou a Bárbara. Ah, Baji Drop. Deixa bem registrado que aqui é nosso quintal, mano. Fala aí, rapaziada. Aqui é nosso quintal de gomas. Pronto, aí, ó. Isso aí, ó, é pra quem... Quem tiver uma galerinha fixa num lugar legal, chega, que domina, que representa bem, que faz o trabalho legal e que detona, vai fazer parte da Grito Gang. Essa é a primeira Grito Gang que a gente tá fazendo aqui, ó. Entendeu? Pra gente perturbar e daqui a pouco a gente ter patrocinador pra essa aqui, ó. Pra a próxima camiseta já vier com patrocinador. Né? Então é isso aí. Então vamos ver o que... Os caras aprontam aqui nesse paraíso aqui, ó. Boa.
smack for you. Or transmanet brother. I got no tears for you. I got nothing to worry about. I got no fear for you. No, no, no. My guns are just a lay off. Caralho, neguinho marca comigo. Parece que tem porra nenhuma aqui na P2, malandro. Não, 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 não. Aqui, Maneco, sai daí, Maneco. Olha a galerinha. Galerinha de primeira. Gus, o Pobreta arrebentando. Gabriel, Leone, Sidney e o Bruno, Peter e o Barone, que não estão presentes, mas Bad Drop, meu, essa família Bad Drop, vocês vão ver. Aliás, o nosso amigo Leone Fishberg não andou dessa vez, ficou lá na garupa da moto filmando, lá filmou, tremeu pra caralho. Porra, meu, qual é, padre? Mas tamo aí, tem mais coisa que a gente vai mostrar pra vocês. Mas vamos conhecer, vamos ver se esse cara, esse tal de Leone, além de ser um puta editor de vídeo, ele que faz esses vídeos aí da Bage, vamos ver que esse cara anda. What did you go to school? But after all, you're cool.
É que o garoto anda mesmo, hein? Gostei. Eu pensei, esse cara ali tá todo inchadinho, dando desculpa lá que não podia andar, mas parece que vai fazer uma operação aí. Vamos lá, Leone! Aí eu vou dar um salve correto pro Peck Zion, né? Zion. É badeco ter esses problemas de pronúncia, porque eu nasci na Europa, morei nos Estados Unidos e fui para Pernambuco e depois Rio de Janeiro e São Paulo, então tudo complica. Aí, Badeco, faz umas imagens amanhã na Jump Ramp em Barueri. Porra, eu tô com vontade de ir amanhã essa Jump Ramp lá, 9 horas da manhã. Vou sair daqui 11 horas. Vou ter que encarar a motinha, mas se tiver aquele dia lindo, estarei presente, porque a galera de Barueri é do coração e eu sei que deve ter a galera de Osasco que deve ir, e Carapicuíba também, e Alphaville. E vamos juntar lá todo mundo que vai ser festa. Vai ser festa amanhã, Jap Rap em Barueri. É no estádio, naquele estádio lá grande. Eu acho que é não aquele. É o Sartor que está aqui comigo, está aqui também com vocês, aqui no está me ajudando aqui muito. Ele editou essas matérias aí que vocês estão vendo aí da Grito Gang, da nossa Grito Gang, que ganhou as primeiras camisetas do Grito da Rua. Cadê a sua Grito Gang, máfia? Eu quero saber quem domina, quem está sempre naquele pico, quem é a galera que está sempre no pico para chegar aí e fazer um barulho junto com vocês. Mas quem fez barulho essa semana, eu vou dizer para vocês. Furo de reportagem aqui no Grito da Rua com o nosso super ultra mais informado cara do skate fenomenal André Peixe, que fez um furo de reportagem e vai nos trazer pela primeira vez aqui no Grito da Rua Rony Gomes, que mandou super bem no X Game. Eu vi ele por pouco, mas mandou bem. Sexto lugar, mandou bem. É um brasileiro, tá cada vez crescendo mais. Parabéns! Não te conheço, gostaria de conhecer. Então vamos ver o que o nosso amigo André Peixe em 2 minutos, hein, André Peixe? Mas com uma matéria dessa pode. Vamos assistir, André Peixe para vocês. Salve, salve galera, André Peixe, programa 2 minutos, mídia skate com vocês no ar, mais uma quinta-feira aí, comentando o que vai rolar nesse final de semana. Tem muita coisa, vamos começar por São Paulo, Copa Sampa Skate Amador, dia 27 e 28, vai no Pelézão, Clube Escola da Lapa, iniciante, Amador 1, Amador 2, Feminino 1 e Feminino 2, Escola Fortaleza. Em Barueri tem o famoso Jump Ramp, é a quarta edição do Jump Ramp lá em Barueri, no estacionamento do ginásio poliesportivo José Correa. Cola lá, categoria profissional e open. Vamos estar presente no sábado a partir das 9 da manhã. Como no meio da semana a gente tem feriado, 1º de maio, do dia 1º ao dia 5, vai estar rolando lá na Bienal do Ibirapuera, Board Sports Fair, o maior encontro de board sports do Brasil, uma feira bem legal, cola lá, o skate está envolvido, fortalece. Lá na Zona Norte, em Santana, lá em São Paulo, também tem na Rua Salete, terceira confraternização Zona Norte Downhill, Best Trick Longboard, dia 1º também de maio, no feriado, às 9 da manhã. Em Indaiatuba, interior de São Paulo, também no feriado, dia 1º, tem o segundo campeonato Urg Street de Indaiatuba, São Paulo, iniciante amador a partir das 9 da manhã, pista de skate de Indaiatuba. Lá em Hortolândia, aqui no interior de São Paulo, tem campeonato de skate de linha, dia 28 de abril, no domingo. Categorias de iniciante mirim e feminina a partir das 9 da manhã também. Lá em Guaratinguetá tem terceiro Games of Skate da Ponte, dia 24 no domingo a partir das 10 horas da manhã, na Ponte Metálica em Guaratinguetá, São Paulo. Do Rast.
Indracena, interior de São Paulo, campeonato de skate de Indracena, Mirim, iniciante amador, dia 27 e 28 de abril. Pista de skate do ginásio de esportes de Indracena. Salve galera, tô aqui hoje, bem na quarta-feira à tarde, fazendo a visita no playground com um amigo meu aqui em Atibaia. Vamos ver o que, que tá rolando uma sessão de skate aqui pesada, molecada junta, tamo junto, curte aí. Então, tô aqui com o Rony aqui, recebeu a gente com o maior carinho aí na visita aqui à pista dele, a galera do Chavô, dando rolê aí, treinando, numa quarta-feira entre amigos, é isso aí. Valeu, Rony, brigadão aí mesmo. Que é isso, valeu a presença de vocês aí, é sempre legal receber a galera pra assistir aí, que os treinos estão cada vez mais pesados. Em Salvador, lá na Bahia, rola na pista pública do Ribeira, Festival Cultural de Skate, dia 28 de abril, no domingo, às 9 da manhã. Cola lá, fortalece também, campeonatinho style, Bahia fortalecendo. Antiga, a nossa máquina falida, horário político ali. Lá em Amontada, no Ceará, primeira etapa do In Time Skate Country. Também vai estar rolando lá a partir das 9 horas da manhã, no dia 27, no sábado. A montada Ceará fortalece. Podridão na sua frente, em debate circense. Em Camocim de São Félix, em Pernambuco, rola o segundo campeonato de skate de Camocim de São Félix, dia 28 de abril, no domingo. Street Skate, iniciante, amador 1, amador 2 e master, às 9 da manhã, na pista pública de Camocim. Político, fiscal, paraíso, algum fato enrustido, cebola. Em Natal, no Rio Grande do Norte, primeira etapa do circuito Zona Norte de Skate, Praça de Eventos, ao lado do Nordestão de Santa Catarina. Cola lá dia 27 e 28. Trágicas táticas, estilo estupra, mas não mata, indigite na urna. Em Paranaguá, no Rio Grande do Sul, rola o circuito de skate amador do litoral 2013, primeira etapa 27 e 28, infantil, mirim, iniciante, feminino, amador 1, amador 2, na pista do Aeroparque, lá em Paranaguá. Momento agressivo, perigo, moralidade não, mas importa. Temos o primeiro campeonato Bull Rider de skate, lá em Portão, Rio Grande do Sul, pista pública de esportes radicais de Portão. Vai ter categoria infantil, mirim, feminino 1, feminino 2 e iniciante.
metódica. Confronto direto e o sonho. Em BH, Minas Gerais, rola BH Tattoo Convention. 26, 27, 28 no Minas Centro, em Belo Horizonte. Político, fiscal, paraíso. Algum fato enrustido, cebos espírito. Não deixe de assistir amanhã a reprise do programa 2 Minutos e muita informação com meu camarada Badeco no www.gritodarrua.com a partir das 9 da noite. André Peixe, programa 2 Minutos. Obrigado, paz. O voto consciente vai mudar sua vida, apresentando as teorias e o fogão na prática. Os juros quebrando as pernas, a inflação que mata, a crise vem da antiga, a nossa máquina falida. O horário político alimentou a pesquisa que quase virou ira. Transformei em rap. André Peixe. Porra, André, você ficou com vergonha do cara lá, porra, nem deu um papo lá com ele. Então, mas valeu a matéria, a gente trouxe aqui de primeira mão, graças ao André aqui, que falou que tava o Rony, o Ítalo, o Geninho, o Dan César, o Caio e o... Pra cadê? Ian César, Murilo, Alan Rezende, Otávio e quem foi que editou o vídeo aqui foi o... Que editou o vídeo do André, como é que é? Iná Rocha, que fez essa edição, tava lá trabalhando, Iná, muito bem, parabéns. Deixa quem fale para lá, vamos correr, André Peixe. Galera querida, vamos lá, porque agora eu vou voltar aqui com a minha Grito Gang predileta. Camisetas Grito da Rua, fortificando a beleza da estrutura da humanidade. Tchan! Ha! Grito da Rua, vamos lá! Leoninho, me conta um pouquinho, já que você é o Cicerone aí que tá recebendo a gente, aí me conta um pouco dessa ladeira aqui. Pô, essa ladeira aí, sei lá, tá desde 2010 aqui, pô. E 2010? Não, mano, recapeada assim, recapeada. Não, recapeou ano, faz a galera uns chegou 3 mesmo, anos. Assim. É. 3, 4 anos. Mas a galera anos, dropava ali na Praça da Maior, tá ali, na desde verdade. Desde os anos 80. Senhor Coruja, Paulo Coruja. Corujão velho. Coruja velho. É o responsável, né? Circular do Bosque aqui também. Aqui da P1. Circular do Bosque tinha uns campeonatos. Inclusive teve. Digo Menezes, Flávio Ascânio, todos esses. Tinha o Bebê Diabo foi aqui na. Bebê Diabo. Bebê, bota Diabo nisso. Se nós está aqui hoje é por causa do Bebê Diabo, por causa do Coruja, por causa dos. Ah, com os mestres. Chegamos aqui, os caras é. E os patrôs? E os patrôs? Cadê os patrôs? Pô, tá aparecendo aí pra fortalecer a marca, tá difícil, mas quem aparece a gente agradece bastante. 4,20 fortalecendo. 4,20. É, capacetones o... aqui, ó. É. Marca do amigo aí nosso. Deixa eu ver qual é. Patrocinando ele. Ai, 4,20. Outros amigos. 4,20. Tá, quem ajuda. Apagadinho, quem também apagadinho, quem né? Quem ajuda, quem eu mostro. Tá tudo quintal, essa porra. E me dá os dois que vão ganhar a camiseta agora. O Peter e o Barone. Estão na Grito Gang aqui. E falta o Bruninho também, que tá no Slam. É isso aí. Falta tá combinado. Favela, esse aí é rua, esse aí é rua. Bruninho é favela, é rua, é correria. E tem vídeo dele andando lá? Tem. Então tem. Chama aí pra gente ver agora. Chama aí, bota o vídeo aí na tela aí. Bota aí, ó, Bruninho Slalom tomando um rola em Alphaville. Você vai ver que o moleque é rua. Bota isso. Na hora que você vê o rola, você vai ver que o moleque é rua. Fazendo mano. Speed de Slalom. Bruninho Alves, pode ir pá. Thank you.
Esse aí é o Bruno, né? Que não tá na parada, tá nos Estados Unidos. Cara malandro, o cara arrebenta. E vamos lá, sessão sensacional. Vamos dar uns salves aqui pra galera aqui. Pra Dani do Skate Mundo, Dani. Você é sempre bem-vinda aqui ao Grito da Rua. Renato Otto, que tá sempre postando mais fotos lá no Grito E-Commerce, detonando. Obrigado, Marcos. E o Renato. E o Otto é o nome do meu filho, né? Marcos Bowman, porra, Marcão, vamos falar, tu é o cara, Grito da Rua, 100%, como é que é? Ah, tá, agora eu... Galera, esse é o Sartor, vem cá, Sartor, Sartor aqui, aqui presente conosco aqui, galera, dando uma força aí no chat, na edição dos vídeos, cara, mano, hein, é, né? Isso aí, galera. Bom, vamos lá, quem é que eu tenho que falar pro Greg... Ué. Aí, Greg, onde é que é o, da onde que é o Greg? Greg é parceiro meu, surfista lá de Santa Catarina. Surfista de Santa Catarina e... E anda de skate aqui em São Paulo também. É, tá bom. Como é teu amigo, tudo bem. Mas é isso aí, bom, mano, vamos se falar aí, vamos falar. Amanhã, jump ramp e tal, sexto lugar, tititi, papapá. Então vamos lá, continuando a nossa matéria maravilhosa, que é a galera... da Grito Gang, maravilhosa, que ganhou as camisetas do Grito da Rua. Olha, tá cheio de evento. Dia 1º tem encontro de Downhill lá. Eu também tô inclinado, hein? Amanhã tem a Jump Ramp, domingo tem o quê? Domingo agora... Tá gente aqui que é por aqui. Ele dormiu no ponto, fica ali falando com as meninas em vez de trabalhar. É um caso sério. Então, galera, vamos... ver essa galerinha aqui que é do caramba, Bike Drop que detona lá na P2, não vale encraudear o pico dos caras, porque o pico dos caras é bacana, meu, vamos ver. Meu nome é Marcos Jardim, aqui é o Grito da Rua! But I can see all the fake tests. Just a stick in your throat. P1G. Hung around in your soundtrack. To mirror all that you've done. To find the right side of reason. To kill the feel like you won. All the cold facts I can see through your eyes. All this told me no contract. No matter how I can try. P1G. Give up the fight. Just a living in the past tense.
Agradecer o Badeco aí por estar vindo prestigiar a rapaziada, é isso mesmo aqui, mano. São Paulo tem um monte de skatista aí que precisa só ser mostrado, tá ligado? Agradecer o cara aí, que o cara é foda. Vem aí, foda. Da rua! Morumbi! É dois! Da rua, ladrão! Que é gangue, ladrão! É, massa, se vocês entenderem aonde eu quero chegar, eu quero perturbar, eu quero botar o skate da porta, entrar pela porta da frente e voltar, vai ter novidade, máfia querida, como ganha uma camisa, Pack Zion, por enquanto você tem que ajudar o grito da rua, rapaz, é, agora é ajuda, agora é essa camiseta, é pra gente juntar, pra ir pra rua, pra divulgar, chegar nas festinhas de grito da rua, nos shows, e quando for andar, tem fotógrafo na parada, grito da rua, vamos divulgar, vamos lá, porque aí, meu irmão, ninguém me segura, aí eu vou lá pra Santa Catarina, pra Espírito Santo, vou pro Maranhão, vou pra aí vocês vão ver. Aí vai ter grito gangue fazendo aqui, fazendo lá, e perturbando aqui, e a gente vai detonar, vamos com força, vamos que a gente vai, né? Hoje estivemos aqui na Zona Sul de São Paulo, vamos estar amanhã em Barueri, vamos estar na Barriga da Velha. O evento é na Barriga da Velha, dia 1º? Eu acho que é lá. E eu vou lá porque eu adoro a galera também do Downhill, da Barriga da Velha, e da Ladeira da Morte, e do Street, e Cadê Você, e Deixa Que Pense Que Fale, o que que tem. Falou, Omar Guarani. A camiseta tá na loja gritodarrua.com.br. O Fishberg, eu confundi, o Vitinho tá nos Estados Unidos e o Bruninho que tá vadiando. Rangel Rodrigues, valeu, obrigado. Perk Zion no Cocota, vai ter um negócio lá de rap, lá de rima, lá no Rio de Janeiro. André Peixe, valeu. André, o Rangel Rodrigues, Perk, Rafael Sartorelli, que tá aqui no chat, é esse cara que tá aqui. Rangel Rodrigues, André Peixe, valeu, Máfia, muito obrigado pela presença, vamos fortalecer, que essa é a intenção, vamos perturbar, Máfia. E eu tenho que falar mais uma coisa pra vocês, que eu ainda não... Sampa. Hã? O Sampa. O Sampa Skate, que é o campeonato do Mastanabe, sábado e domingo pros amadores, campeonato muito importante, porque no Clube Escola Lapa, amanhã e depois... Vamos lá, porque é das bases que vêm esses campeões que temos hoje. Valeu, Máfia! Muito obrigado! Deixa que diga que eu não tô fazendo nada, você também faz mal incomodar assim um pouquinho as pessoas assim que não querem nada, mas deixa que diga que pense que vale, blá. Valeu, Máfia! Vai, Deco! Tchau! We'll be right back.
door.